Boa noite, gente. Tô aqui trabalhando, ó, gente. Gente, é muito trabalho, mas graças a Deus. Graças a Deus, que Deus é maravilhoso, ó. Foi tantas florzinhas para fazer. É aproveitando tudo. É que eu tô fazendo umas almofadas porta-celular. Essas almofadinhas que eu faço pra quarto é o porta-pijama, porta-celular, o controle da TV. É as coisas pequenininhas, sabe? Mas é assim mesmo, né? Gente, boa noite. Pra quem não me conhece, eu sou Dina Ferreira, emendando os retalhos, juntando o estaco, fazendo tudo de retalho. E se inscreva no meu canal, ó. Toque o sininho. E o like também, viu, gente? Vocês são maravilhosos. Eu não posso nem ficar assim pedindo, porque eu sei que as coisas tá indo assim. Graças a Deus, pela misericórdia de Deus, a gente começa do zero e já tem mil e tantos inscritos. Pra que ficar nesse pé de pé? Vamos esperar Deus resolver tudo que tem que resolver por nós. Já tá ali em 9 minutos. Então eu vou adiantar, porque eu tô fazendo essas almofadas porta-pijama. Hoje eu trabalhei o dia todo, ó, os rolinhos. Vocês já viram aí, não foi? Já adiantei, fiz aquela que tá lá na mesa ali. Uma almofadinha toda cheia de casinha e bonequinha. Tem essa daqui também, ó. Isso aqui aproveitando tudo que tá por aí. Aqui, ó, tá vendo? Eu achei esse negocinho aqui, tava guardado há tempos. Aí eu aproveitei e emendei esse retalho aqui. Essa daqui foi a de ontem que eu fiz. E agora aqui, minha filha, tem essas daqui todas, ó, que eu tô fazendo. Vocês já viram aqui, já passei, vocês vão ver aí no começo do vídeo, né? E aí vamos terminar de fazer isso aqui. Eu não vou fechar nenhuma almofada hoje. Eu só tô fazendo os espelhos das almofadas, porque eu aproveitei tudo que foi de retalhinhos. O celular tá lá longe, mas eu... Vou botar mais pra perto pra poder falar, senão vocês não escutam o que eu tô falando. Eu aproveitei todos os retalhinhos. Frozinha. Isso aqui, ó. Isso já estava tudo pronto. Olha, que eu fazia umas almofadinhas para a decoração do quarto de bebê. Eu tinha uma porção disso, tava tudo no... Na espuma já. E aí, eu aproveitei tudo. Aí, eu disse assim: hoje vai ser o dia de fazer isso aqui. Porque uma gaveta fica lá cheia somente dessas coisas. Aí, eu aproveitei. Tirei tudo das gavetas. Ele disse: agora eu vou me sentar ali. Hoje, o dia todo. Hoje foi o dia todo mesmo. Dia de bênção mesmo. Não saí hoje, não. Eu não saí, não. Porque quando os meus filhos vai tudo, todo mundo trabalhar. Eu não saio, não. Fico em casa para poder eles ficarem trabalhando sossegado. Eles ficam preocupados quando eu vou para rua, porque eu não posso andar só. Eu não posso estar pegando, saindo, tá saindo sol, aí eu fico em casa. Todo mundo tá trabalhando. Acho que já tá chegando do trabalho. Aqui já chegou, porque minha filha já falou aqui que já tava chegando. Então, é aqui, ó. Baixar o celular para vocês verem, viu? Então é assim, ali tá as bolsas que eu fiz ontem de noite. E aí, gente, tá fazendo calor, viu? Eu fechei aqui a janela por causa das muriçoca. Era para eu ter ligado o ventiladorzinho de pé aqui, mas eu não liguei não, porque ele faz um barulho. O ventilador. Criando um porco aí do outro lado. Eu tô vendo uns gritos de um porco. Misericórdia. Viu? Aí assim. Aí agora eu já tô aqui fazendo. Essas capas de almofada. Aí eu vou fazer, mas eu não vou botar, eu não vou fazer ela toda, porque eu vou comprar um oxfol branco.
já achei uma pessoa que pode comprar para mim, sabe por quê? É uma moça que ela faz fisioterapia ali junto de uma loja. A moça que trouxe os aventalzinhos de cozinheiro, o chapéuzinho para eu fazer. Ela trabalha. Não trabalha não. Ela faz fisioterapia de junto da loja. E ela disse que na hora que eu fizer que ela compra para mim. Ai, que beleza. Manda ela comprar 3 metros de oxfol branco. Oi, gente, me desculpe, eu fico falando aqui, mas eu acho que eu tô falando muito baixo, vocês não escutam, eu fico falando o tempo todo, né? Eu tô dizendo que eu vou comprar 3 metros de oxfol branco pra fazer as capas dessas almofadas. Que eu não vou fazer elas hoje, não, por causa disso. Mas pelo menos ela já fica tudo prontinha assim, ó. Olha pra isso. Que delícia. É um bolsinho, ó. Vamos lá. Tem tanta florzinha pronta, eu preparei tanta florzinha hoje, tanto miolinho de flores, eu disse, olha, eu vou fazer isso tudo mesmo. Porque se eu não fizer, vai ficar aí todo dia. E vai terminar não fazendo, né? E aí é melhor que a gente faça logo. Deixa eu botar aqui pra vocês verem o que, que eu tô fazendo. Eu tô pregando viés aqui, ó. Ó. Pegando os viezinhos aqui. É devagarinho que a gente vai pregando, sabe? Mas vai pregando. É porque assim fica melhor. Aqui a gente faz isso, volta pra cá de novo. Já tá preso, tira os alfinetes pra não furar a mãozinha, porque na velocidade da máquina. Mais um pronto, ó. Aqui, ó. Vou fazer mais esse. Foi o dia todo trabalhando assim. Graças a Deus. Mas graças a Deus que foi um dia abençoado. A gente almoçou, todo mundo ficou feliz.
Vou passar assim, assim é melhor do que a gente passar por naquela posição que eu tava fazendo, porque aqui você tem mais equilíbrio aqui no pezinho da máquina, aí não fica escapulindo. Mais um, gente, ó, mais um, pronto. Gente, é tudo de retalhinho mesmo, viu? Eu peguei alguns pedacinhos aqui, ó, que eu tinha inteirinho ali, ó. Aí botei aqui e fiz tudo de retalhinho mesmo. Deixa eu ver qual é que ainda falta aqui fazer. Mais um aqui. Deixa eu ver meus minutos. Deixa eu levantar um pouquinho pra eu ver meus minutos. Tá bom, ainda tem um pouquinho. Ainda tem um pouquinho de minuto. Como tudo tá misturado com verde, gente, ó, tem verde aqui, tem verde aqui, tem um verdinho por aqui, aí eu tô botando isso aqui verdinho, ó, verde água. Gente, aquele, esses viés ainda é aqueles que eu falei pra vocês que eu ganhei. É dos que eu ganhei mesmo. Depois tirar as linhas, né, meus amores? Mais uma, ó. Tá vendo? Aqui tem. Deixa eu ver se já terminou. Ô, gente, eu gosto de ficar assim olhando na tela, mas é preciso também a gente botar um pouquinho pra ver costurar. Já tem uma. Duas. Três. Tira os alfinetes para não me furar. Quatro. Fica aqui no ombro. Fica aqui sempre. Seis. Gente. Sete. Ainda tem uma aqui para fazer, ó. Fazer essa ainda, viu? Peraí, essa tá linda, ó. Isso aqui tava tudo pronto, tudo na gaveta lá guardada. De xoxa, é pra lá que vai, é hoje. Sete, olha, oito, de fuxico, viu? Nove, eu nem contei, gente, agora que eu tô contando. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18,
E aqui de manhã, porque eu ia fazer, quando eu comecei de manhã, repare como foi. Eu comecei de manhã, peguei esses coisinhas, esses bolsinhos, tudo que tava pronto. Eu disse, ah, eu vou fazer bolsinha. Vou fazer umas bolsinhas de criança. Olha pra isso que tanto deu. Aí eu comecei a fazer essas bolsinhas aqui, gente, ó. Essa telinha é minha, ó. Essa aqui era a bolsinha de criança que eu fazia. Esse celular é uma benção, esse negócio desse. Olha, tá molhada de suor. Olha, isso aqui é uma bolsinha. Eu fiz uma bolsinha. Eu comecei a fazer essa bolsinha. Isso aqui é uma bonequinha, ó. Isso aqui é uma tela minha. Eu tenho essa telinha. Eu fiz muita bolsa com isso aqui. Gente, eu fiz bolsa com isso aqui. Gente, eu fiz assim. Vocês não têm ideia, viu? Eu entregava na loja de R$1,99. O pessoal comprava tudo pra escolinha. Aí sim, aí eu comecei a fazer isso aqui. Aí eu disse assim, aí depois, não tava dando certo não. Aqui eu fiz essa, ó, ainda fiz essa daqui. E fiz essa daqui maiorzinha. Tá vendo? Essa aqui também tem um bolsinho, tem uma bolsinha. Aí depois, eu parei isso aí. Eu disse, ah não, não vou fazer isso não. Vou fazer umas almofadas, porque as almofadas vai aproveitar mais. Aí comecei a fazer as almofadas. Aí eu achei melhor fazer as almofadas, mesmo que vai gastar mais, entendeu? Porque aqui a gente vai gastar mais, vai gastar bastante. Vou botar o aquecedor aqui, eu não sei nem se 3 metros vai dar, acho que vai ser mais de 3 metros. Aí depois peguei as flores tudo, lá tem uma cesta de flores, e trouxe pra cá. Aí eu tava fazendo essas flores aqui, esses miolos de folha agora de tarde aqui. Aí sim, eu terminei de fazer isso tudo aqui, aí terminei, aí eu peguei. Eu peguei até um rolinho de malha, mas não deu certo, não. A malha não deu certo eu botar ali, não. Malha tem que ser com malha, né? Aí eu peguei os rolinhos que já tava pronto, que eu já disse a vocês. Que a benção dos rolinhos já fica pronto. Aí eu disse, aí eu vou fazer essas almofadas, porque vai ser melhor. Vai ficar melhor pra mim, pra menina que eu vou doar também umas pra ela. E pra mim. Aí ficou linda, não foi? Os retalhos, gente, ó. Emende os retalhinhos de vocês. Faça os rolinhos de vocês. Guarde, não perca nada, ó. Olha os refugios, gente. Os refugios tá aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Não joguei fora, não, ó. Todos os refugios eu fui tirando. Botando aqui. Ali atrás. Deixa eu fazer o último. Tinha mais pra fazer aqui, mas eu não fiz, não. Deixa lá. Deixa pra lá, tem aqui as bolsas de ontem que eu comecei a fazer, mas não terminei de fazer. Ó, sai daqui que eu tô fazendo. Olha que linda, gente, ó, vai ficar essa bolsa, vai ficar linda, linda, já tá aqui com forro e tudo. Vou deixar ela aqui. Ontem à noite que eu comecei a fazer, vou deixar elas ali. Nem tempo pra fazer. Deixa eu fazer a última, gente, a última, senão o vídeo vai ficar muito grande e não vai. Deus abençoa, papai do céu. Tô fazendo a última, meus amores, ó. 18. Deu 18. Aí eu vou arredondar pra 20. Nossos minutos preciosos, né, gente? Os nossos minutos preciosos. É muito precioso demais. Nunca tinha pensado que os minutos era tão precioso assim.
Eu quero dedicar esse vídeo à Dona Tânia da Calantos. Ela que me abençoou. Foi bênção pura na minha vida, Dona Tânia. Se ela um dia ela ver o meu vídeo no YouTube, ela vê, ela vai ver que esses retalhinhos que estão aqui, ó, foi de lá da Calantos, ó. Tudo isso foi muita coisa assim que eu guardei de retalhinhos. E a gente fez uma doação para os alagados, aí também recebi a minha parte. E aí eu fui abençoada, e o pessoal de lá, as mulheres, a Associação de Mulheres dos Alagados, foi abençoada, grandiosamente abençoada. Foi uma carreta de material que Dona Tânia levou. Dona Tânia da Calanto, a fábrica de boneca em Lauro de Freitas. Aqui, ó. Ó, gente. Tá bonito, né? Oh, meu Deus, terminou o tempo. Deus abençoe vocês. Que Jesus abençoe cada um. Um beijo no coração de minhas irmãs, as irmãs Ferreira, as Selmas, as Maria José, as Luísa. Oh, a todas, meu Deus, são tantas, meu Deus, são tantas. Que Deus abençoe, guarde, que Deus dê uma boa noite na presença do Senhor. Que a bênção do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus esteja sobre as vossas vidas, nossas vidas, que nós venhamos ser guardados pelo poder das mãos divinas do nosso Pai eterno. Se nós não nos abençoar uns aos outros, né? Por isso que eu recebo bênção, porque eu sei abençoar. E a bênção é assim: se você abençoar, você é abençoado. Se você amaldiçoar, você é amaldiçoado. Então, vamos abençoar. Vamos abençoar todos, que Deus é bom nas nossas vidas. Um cheiro gostoso. Boa noite, gente. Boa noite.